muito contente de estar aqui com a Laura. Ah, não, hoje dia 28 de dezembro de 2016. Eu e ela na Maya Bay. Olha a água que linda. Não vai sair volume. Ele acha que você ia reclamar, sabe? Olha o local que lindo. Não sai volume, mas tá falando sozinho. Final de ano. Feliz ano novo!